Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Olha, esse vídeo vai ser bem rapidinho, vai ser só para mostrar que chegou umas coisinhas novas aqui e depois eu quero fazer um vídeo atualizando vocês de tudo que tem de novo aqui e fazer um vídeo dando dicas, porque eu quero pegar a mão também das coisinhas novas que eu trouxe. No momento eu tô trabalhando na minha horta e eu quero terminar ela para mostrar para vocês prontinha. Tá? Fiquem todos com Deus e beijo. Olha, muita coisa nova por aqui, muita coisa pra gente fazer a nossa hortinha. Ó, mais verdurinhas, tem florzinha também. Tem essa plantinha que linda que eu queria. Olha aqui essa. Gente, olha pra essa mesa, fiquem loucos. Fiquem loucos com tanta beleza. Vou ter muito vídeo pra fazer pra vocês. Ó, begônia nova, coisa maravilhosa, gente. Olha a flor. Luciana Goulart, agora esse pedacinho do vídeo é pra você, querida. Deixa eu te mostrar que você assistiu o vídeo que eu tinha feito das minhas marantas e das minhas calatéias quando elas estavam com fungo. E o tratamento que eu dei a elas com aquela aguinha de sabão de coco preparada. Aí você me perguntou como elas estavam hoje, se elas tinham se recuperado. E sim, ó. Estão todas aqui, todas. Não perdi nenhumazinha. Nenhuma das minhas marantas e das minhas calatéias. Não perdi nenhuma. Inclusive, hoje eu ainda tenho mais. Porque eu comprei mais. Ó. Por exemplo, essa aqui, ó, é nova. Essa aqui, ó, é nova. Essa é nova. Essa aqui também, ó, é nova. Mas você lembra como que estava? Então, olha. Estão todas recuperadas. Todas. Lembra dessa aqui? Estava cheia de fungo. Olha como que ela está bonitona. Estão todas aqui, ó. Todas muito bem. Essa aqui então, hein? Estava cheia. Olha. Tá linda. Tá aí, tá? Para você que tinha dúvida, queria ver. Elas estão belas. Em breve vai ter vídeo para vocês das novas plantinhas que chegaram, tá? Em breve eu vou fazer, ó. Das minhas Aniocuca Black. Olha a folha nova que nasceu da minha cúpria. Olha, gente. Linda. Olha aqui, essa aqui é a folha antiga. Olha. Chegou muita plantinha nova aqui. Muito. Ó, fiz um novo vaso aqui que depois eu quero mostrar para vocês com calma, tá? E eu dei uma arrumaçãozinha aqui porque eu quero fazer, na verdade, um novo tour para vocês, porque eu estou com bastante plantinhas novas para mostrar. Bastante coisinha nova para mostrar para vocês. E eu quero mostrar, eu queria antes poder pintar esse muro para fazer um tour bem bonito. Inclusive, tem uma pessoa que assistiu ao tour passado e falou, né? Comentou no vídeo. Só poderia o muro estar pintado, né? Pena que não está. É realmente é uma pena o muro não estar pintado, mas o que eu quero mostrar para vocês não é o meu muro. São as minhas plantas, tá bom, gente? Porque se eu pudesse, eu já teria pintado esse muro. É a minha vontade. Na verdade, eu tinha vontade de botar uma cerâmica, alguma coisa, sabe, que pudesse receber água e não escurecer novamente. Essa era a minha vontade mesmo. Eu não deixo ele escuro assim porque eu quero. É por falta mesmo de dinheiro. Mas em breve isso se resolve, né? Tudo se resolve. Aqui um videozinho só para passar para mostrar as novidades que tem aqui por cima, porque eu quero fazer um vídeo individual de cada coisa, tá? E mostrar para vocês as novidades. Ó, tem muita coisinha. Ganhei essa florzinha linda. Dei uma arrumaçãozinha aqui. Depois eu vou mostrar para vocês com calma. Eu também quero conversar com vocês. Olha, gente, o que vocês acharam dessas samambaias aqui nessa mesa? Gostaram? Eu confesso para vocês que eu tô ficando sem ideias onde eu coloco minhas plantas. Aí eu coloquei essas samambaias aqui nessa mesa de tronco, né? Uma mesa de madeira que eu tenho.
E os filodendrons que estavam nela, deixa eu dar um giro aqui, eu trouxe para cá, para essa... É um pé de máquina, né? Que eu coloquei uma tábua em cima. Aí eu trouxe pra cá. Esses aqui estavam em cima daquela mesa ali. Esses filodendrons aqui, ó. Vocês estão vendo que minha voz tá nasalada porque eu ainda estou com aquela gripe bendita. Ó, coisa linda. Lindo, né? Hoje eu tive um comentário num vídeo meu que eu preciso passar aqui para vocês, além do comentário do muro, né, que a moça fez, que as minhas plantas são lindas, mas o meu muro é muito feio. Eu tive um comentário de uma moça reclamando comigo que eu coloco a mão nas plantas. Gente, eu coloco a mão nas plantas, eu acaricio as suas folhas, eu olho os versos para ver se estão com bichinho, com praguinhas. Eu gosto quando eu vejo uma florzinha bonitinha, uma folhinha nova, faço assim. Gente, é de mim, tá? Eu faço. Por exemplo, essa aqui. Sou tão apaixonada nessa folhagem que toda vez que eu chego nela eu falo, ai meu Deus, que bebê lindo de mamãe. Aí meu marido ontem falou assim, ah, se você fizesse carinho em mim, quanto você faz nessa planta? Porque eu chego nela e falo, ai que bebê lindo, gente. Eu amo esse bebezinho, tá cada dia mais lindo. Essa aqui é a mesma coisa, ó. Cada vez que ela me dá uma folha linda dessa, como é que eu não agradeço? Eu fico, ah, meu Deus, que coisa mais linda de mamãe. Gente, eu sou assim, tá? É igual essazinha aqui, ó. Essas é meu Cuca Black. Pra mim, ela está completamente opaca. Aí eu vi nela ontem mesmo, eu tô até lembrando disso quando eu vi o comentário dela. Que eu vi nela e falei assim... Calma, tá, neném? Mamãe vai botar você pra ficar brilhosinha de novo, tá bom? Gente, é um jeito que eu tenho. Eu ponho a mão. Não morre, tá? Porque eu tenho aqui uma infinidade de plantas. Ponho a mão em todas elas. Olho, observo, pego a folhinha, viro a folhinha. E é isso, tá? Gente, pra você que comentou, eu gosto de colocar a mão nas folhas. Eu gosto, tá bom? Ó, aqui. Olha só que delícia. Linda, ó. Crespinha. Sinto a textura da folha dela. Linda. Olha isso aqui. Ó, que coisa linda. Gostosa de botar a mão. Cada um, gente, tem uma textura diferente. Linda. Ó. Que delicadeza. Ah, gente, pelo amor de Deus, vamos parar de ser chato, tá bom? É isso. Comentem aí o que vocês acham disso. Vocês põem a mão, não põem a mão, pode pôr a mão, não pode pôr a mão. Eu continuarei pondo a mão, porque eu gosto de sentir essa textura da folhinha. Eu gosto de acarinhar, eu gosto. Tem também, gente, as minhas epícias. E meu marido fez outro painel aqui pra mim, aí eu trouxe lá da frente da casa, trouxe pra cá, ó, pra ficar junto com esse painel aqui das suculentas. Tá vendo? Eu preciso filmar um vídeo com calma pra mostrar pra vocês. Esse vídeo, hoje eu não ia nem gravar, fiz mais esse vídeo mesmo pra mostrar as marantas e as calatéias pra nossa amiga... que ficou na dúvida, queria ver como que elas estavam. Aí sempre se estende mais um pouquinho, né? Eu falei, ah, vou mostrar mais um pouquinho para elas. Né? E tá aqui. Muito vento aqui, gente. Vocês estão ouvindo? Muito vento. Tem essa plantinha aqui também que eu comprei, a nova. É uma plantinha antiga, gente. Tem uma plantinha do tempo da vovó, uma plantinha comum, mas que eu tinha muita vontade de ter. Eu acho ela bem bonita, ela veio bem maltratadinha, ó, as folhinhas vieram bem amareladinhas, mas já estão ficando vermelhinhas, tá vendo? A pontinha, basta um pouquinho de cuidado, né? Não. Aqui, ó, tem essas aqui, ó,
São novas aqui também. Essas aqui. Ah, gente, tem muita plantinha nova aqui para mostrar para vocês. Tem muita coisa nova que chegou, mas eu tô no meu projeto horta. Eu quero finalizar essa horta e fazer um vídeo para vocês detalhado sobre a minha horta, tá? Fiquem todos com Deus. Que Deus esteja no coração de cada um de vocês, na vida de cada um de vocês, sempre protegendo, com muita saúde mesmo, porque a gente precisa ter saúde. Tendo saúde, o restante a gente corre atrás, não é mesmo? Obrigada para quem ficou até aqui, foi um vídeo curto, porém, teve belezinha para ver. Até o próximo vídeo.